Boa noite. Boa noite. O Brasil consegue 12 votos na ONU, mas os Estados Unidos vetam a proposta brasileira sobre a guerra entre Israel e Hamas. O presidente dos Estados Unidos encontra o primeiro-ministro de Israel e endossa a versão israelense de que o grupo Jihad Islâmica é responsável pela explosão do hospital em Gaza. A afirmação provoca protestos nos países árabes que acusam o exército israelense. Em meio à guerra de versões, Estados Unidos e Grã-Bretanha preparam relatórios próprios sobre a explosão. Depois da visita, Joe Biden anuncia que o Egito concordou em abrir caminho para a entrega de água, comida e remédios à faixa de Gaza. A CPI dos atos golpistas aprova o pedido de indiciamento de Jair Bolsonaro e mais 60 pessoas. Exames mostram que Neymar pode ficar 8 meses sem jogar depois de se machucar na partida contra o Uruguai. O Jornal Nacional está começando.